Vai dormir. Diário de um pai. Dia 1. Hoje meu coração se partiu em pedaços que não sei contar. Meu filho mais novo veio a mim com aquele olhar inquieto que eu já temia. Pediu sua parte da herança como se pudesse pegar o que é meu e construir algo só dele. Não era só dinheiro, era um adeus disfarçado. Um desejo de fugir de mim, desta casa. Entreguei o que pediu, mas cada moeda que caiu em suas mãos levou um pedaço de mim junto. Ele partiu ao amanhecer sem olhar para trás. E eu fiquei na porta, vendo sua sombra sumir no horizonte. O silêncio que ficou é um peso que não consigo explicar. O mundo lá fora brilha com falsas promessas e ele correu atrás delas como quem corre atrás do vento. Eu sei como as estradas enganam, como elas oferecem muito e deixam pouco. Mas o deixei ir, porque o que sinto por ele não prende à força. É um laço que espera, quieto, que ele lembre daquilo que já tinha aqui. Meu olhar não desiste dele, mesmo que ele tenha desistido de mim. Dia 25. Na vastidão do céu estrelado dessa noite, sinto uma presença que ultrapassa a minha dor. Contemplo a nossa casa, que com tanto cuidado construí para ele. Cada canto aqui tem o cheiro dele. E me pergunto por que ele preferiu terras estranhas a esta abundância. Minha mesa permanece posta com um lugar vazio. O pão e o vinho sempre à espera. As ovelhas reconhecem meu chamado, mas ele, que carreguei em meus braços, quando seus passos eram incertos, agora vaga por caminhos onde minha voz parece distante. Ainda assim, deixei acesa a lamparina na janela mais alta, para que brilhe na escuridão como um farol que não se apaga, a fim de que ele saiba que pode voltar quando ele quiser. A casa é dele, esse lugar é dele. Há um propósito nas quedas e nos desvios que só o tempo revelará. Talvez esse vazio entre nós precise existir para que um dia ele encontre o caminho de volta. Não apenas à minha porta, mas ao seu próprio coração. Meu amor por ele agora é uma oração em silêncio, que atravessa vales e montanhas, seguindo seus passos invisíveis. Mesmo que você não me escute, eu te amo, meu filho. Dia 45. Desde que ele se foi, a casa parece maior, mais vazia. Meu filho mais velho segue o trabalho nos campos, mas seus olhos carregam uma sombra. Ele não fala, mas sei que me culpa por ter dado ao irmão o que ele nunca pediu. Tento dizer que o que tenho não se divide como terra ou ouro, mas ele sempre me vira o rosto. Dia 60. Passo as tardes olhando o caminho, imaginando onde ele está. O que faz com aquilo que eu lhe dei? Será que já gastou tudo? Será que já sente falta? Ele quis provar que podia andar sozinho, como se o que eu ofereço fosse pequeno demais. Mas lá fora o chão é duro. Os ventos não perdoam que não tem raízes. Eu não o chamo à força, mas meu coração murmura por ele a cada instante. O que ele deixou não se apaga, está guardado como uma chama que não se extingue, esperando que ele volte. Dia 76. Hoje reparei que o sol nasceu diferente, não mais brilhante nem mais quente, apenas distante. A manhã veio silenciosa, como se o mundo também estivesse à espera. Meus passos até o campo foram lentos. Cada árvore, cada pedra me fala dele. Lembro do tempo em que corria entre os vinhedos, sujando as mãos e rindo alto. Eu não sabia que a alegria podia doer tanto na lembrança. À noite, antes de dormir, fico junto da janela como se pudesse enxergar além do horizonte. Não há notícia, nenhuma carta, mas ainda assim preparo o pão como se ele pudesse chegar a qualquer momento.
O seu anel continua guardado, limpo, à luz da lamparina, o manto também, não porque sou tolo, mas porque o amor não calcula probabilidades, o amor sempre espera. Dia 100. Hoje o silêncio parece mais espesso. Já não é apenas ausência, é um tipo de presença vazia que ocupa cada canto da casa. 100 dias e ainda escuto seus passos no corredor. Sua voz chamando ao longe, mesmo que seja só a memória pregando peças no meu coração. O coração de um pai não esquece, não desiste, mas também sangra em silêncio. Pergunto-me se ele ainda se lembra de mim. Se ao menos à noite, no frio, aquilo faz pensar na manta que eu colocava a seus pés. Se algum cheiro, algum canto do vento o leva de volta a esse lugar. Mas não tenho respostas, só perguntas e saudade. Essa forma estranha de presença que não abraça. Tento esconder do meu filho mais velho quanto dói, para que ele não veja a fraqueza em mim. Mas às vezes, ao ver-me calado, ele apenas abaixa os olhos. E sei que no fundo ele também sente, embora não admita. O coração de um pai é feito de lembrança, de esperança e de promessa. Não uma promessa feita por palavras, mas por gestos. Pela mesa que ainda segue posta, pelo fogo que ainda arde no lar. Tento continuar vivendo, mesmo que uma parte de mim caminhe vagando por estradas que não conheço. 100 dias não apagam o que foi semeado com amor, mas há dias em que a espera se torna uma cruz, e tudo que eu posso fazer é abraçá-la em silêncio e continuar olhando o caminho. Dia 120. Hoje o vento trouxe poeira aos meus olhos, mas não era só isso que os fez arder. São 120 dias, e ainda acordo cedo com o som do portão, esperando que ele volte. Mas não é ele, nunca é. A vida vai se ajeitando por fora. O campo floresce, os animais se alimentam, o pão continua a ser feito. Mas por dentro algo permanece desalinhado, fora do lugar. Nunca se acostuma com a ausência de um filho. Aprende-se apenas a respirar com a dor assentada no peito, como quem carrega uma pedra dentro do coração. Já não me pergunto tanto o que ele está fazendo, mas se ainda está vivo. Não por falta de fé, mas porque o amor, quando silenciado por tanto tempo, começa a se preocupar com aquilo que não se diz. Será que sente frio? Será que está doente? Será que alguém o acolheu quando ele caiu? Nenhum pai devia dormir com essas perguntas como sendo seu travesseiro. E, no entanto, é o que eu faço todas as noites. Meu coração fala por ele quando rezo, palavras que ele não diz, confissões talvez que nunca venham. Dia 145. Hoje eu vi um jovem estranho se aproximando da estrada, e por um instante meu corpo inteiro se preparou. O sangue correu como se fosse reencontro, mas não era ele. Então sorri por fora, por educação, enquanto por dentro algo se partia mais uma vez. Já não sei quantas vezes isso aconteceu, mas sei que mesmo assim vou continuar olhando para a estrada, porque enquanto o amor persistir, e ele persiste, há sempre uma nova tarde para esperar. E se esperar é o único gesto que me resta, então que eu seja fiel, mesmo em meio a tamanha dor. Dia 200 dias, 200, e o tempo parece um rio parado. Um viajante passou por aqui e falou de festas em terras distantes.
de jovens que jogam ouro como se fosse pó. Meu peito apertou. Será que é ele? Meu filho mais novo sempre teve aquele brilho impulsivo, mas eu queria guiá-lo, não vê-lo perder-se. Aqui tudo segue igual, os campos, a mesa e o lugar dele que ninguém toca. Subo ao alto da colina todo dia procurando um sinal no horizonte. Ele escolheu um caminho que não vejo, mas que sinto em cada silêncio. O mundo o chama com vozes altas, mas são vozes que mentem, que cobram caro. Eu fico aqui, de braços abertos, para um vazio que não preencho, porque o que é meu não se perde de tudo. Meu olhar o segue, mesmo sem saber aonde ele pisa. Dia 260. O silêncio já não grita, agora ele sussurra, lento, contínuo, como água escorrendo por entre as pedras do coração. É um som que ninguém ouve, mas eu escuto o tempo todo. Saudade, saudade. Já não espero passos na estrada todos os dias, mas ainda olho. Olho porque não sei parar de olhar. O silêncio dele se tornou o meu companheiro mais íntimo. Está comigo nas refeições, nas orações, quando o sol se deita atrás das colinas e a casa mergulha numa penumbra. Não há carta, não há mensageiro, não há sinal, apenas o tempo e a ausência. Dia 311. Começo a me perguntar se ele ainda lembra a voz que eu tenho. O cheiro do pão assando no forno de pedra. O som do riso no tempo em que éramos juntos, que estávamos juntos. A memória é traiçoeira. Ela embriaga e fere. Às vezes me pego duvidando. Será que eu fui um bom pai? Será que dei demais? Ou será que não dei o bastante? Tento não me culpar, mas o silêncio dele me interroga. Ele fala mais do que qualquer acusação direta. Fala na ausência, fala quando não responde, fala enquanto ele não volta. Dia 333. Hoje, no final da tarde, permaneci no campo, mesmo depois de escurecer. Havia uma paz ali, triste, mas real, como se a terra entendesse melhor meu cansaço do que os homens. O céu tinha uma cor que me lembrou os olhos dele quando criança, tão vivos, curiosos, cheios de promessa. Guardo essa lembrança como se fosse uma relíquia, porque no fundo é só isso que eu tenho agora: o silêncio e o amor que não sabe esquecer. 1 ano, não consigo escrever nada. 1 ano e 5 meses, o vazio virou parte de mim. Ontem um pastor passou e contou de um jovem visto entre porcos, comendo restos. O sangue gelou. Será que é ele? Meu menino, criado nesta casa, reduzido a isso? Não disse nada a ninguém, mas subi a colina de novo ao entardecer, olhando o horizonte até a noite cair. Meu filho mais velho trabalha em silêncio, mas seu olhar me julga. Ele não entende porque ainda espero. 2 anos. O mundo levou para longe, e talvez ele ache que não há volta. Mas o que ele não vê é que o que deixamos não se desfaz com o tempo. Ele pode estar sujo, perdido, mas aqui é um lugar que não muda, uma espera que não acaba. Eu olho o caminho como quem olha o céu, com uma certeza que não se explica, que só sente e espera. 3 anos. Volta, meu filho. De qualquer jeito, volta. 7 anos. Ele correu atrás daquilo que brilha,
mas o brilho some quando o sol se põe. Lá fora o chão castiga quem esquece de onde veio, e eu sei disso melhor que ninguém. Ainda assim, não fecho a porta, não apago o fogo. O que ele jogou fora eu guardo, o que ele quebrou eu espero consertar. Meu coração não se cansa de buscar aquele que já foi meu. 10 anos. Meu filho, onde você está? Me dê um sinal. Aonde você estiver, eu vou te buscar. 13 anos. Hoje entrei no quarto dele. Quase sem pensar, não tive coragem. Quase sem pensar, porque não tive coragem de entrar antes. Eu achava que ia morrer. A porta estava entreaberta, como se o tempo não tivesse tido coragem de fechá-la. Havia pó sobre os móveis, mas o cheiro ainda estava lá. Aquele perfume discreto que ele gostava de usar, misturado ao cheiro da madeira antiga e das suas roupas guardadas. Abri a arca aos pés da cama. Suas túnicas ainda estavam ali dobradas com o cuidado de quem partiu achando que voltaria logo. Passei os dedos sobre o linho e por um momento fechei os olhos. Era como tocar nele. As paredes ainda guardam marcas, riscos feitos com carvão quando ele era pequeno. Um pedaço de pergaminho colado com orações mal copiadas. O vaso rachado onde ele guardava as suas moedas. Tudo ali gritava sobre ele, mas em silêncio. Um silêncio que pesa mais do que qualquer palavra. Sentei na beira da cama, como fazia quando ele adoecia em noites frias, e o cobria com mantas. Minhas mãos repousaram sobre o cobertor e senti que elas tremem mais do que antes. Não é só o tempo que passa, é a saudade que envelhece o corpo por dentro. Fiquei ali um bom tempo, sem pressa, sem palavras, só escutando os objetos que me diziam, ou melhor, que a ausência dele dizia através deles. A dor era aguda, mas não cruel. Era como um sussurro de amor, que permanece, mesmo quando tudo parece ter ido embora. Saí do quarto devagar, como quem se despede, sem querer dizer adeus. E antes de fechar a porta, sussurrei: teu lugar ainda está aqui, filho, intacto, e o meu coração também. 17 anos. Os dias se arrastam e os rumores mudaram. Fome, dizem, em terras além das montanhas. O vento trouxe ecos de miséria e eu não durmo sem pensar nele. Será que meu filho, tão cheio de vida, está com fome? Será que aquelas mãos que pegaram a herança agora tremem vazias? Meu filho mais velho me perguntou hoje por que ainda olho no caminho. Ele que quis ir. Eu só balancei a cabeça. Não consigo explicar aquilo que eu sinto. 20 anos. Muitos me chamam de tolo. Alguns sussurram que eu destruí o que restava por um fantasma. Mas eles não entendem. Minha fortuna nunca esteve no ouro, mas no coração que me foi dado quando ele nasceu. Quando o filho parte, o pai não guarda. O pai parte junto, ainda que os seus pés fiquem em casa. E os meus pés me levaram longe, até onde o corpo já não queria ir. Conheci desertos de pedra e de gente, portas que se fechavam, olhares que se desviavam. Gastei tudo. Nenhuma moeda me doeu perder tanto como perder a meu filho, mas cada resposta vazia sobre ele me feriu como uma faca. 22 anos. Hoje, ao entardecer, vi meu filho mais velho voltando do campo,
ombros marcados pelo peso da enxada e dos anos. Ele não fala muito, nunca foi de falar, mas seu silêncio não é vazio. É cheio de presença, é firme como a terra que ele lavra. 22 anos se passaram desde que seu irmão partiu e ele permaneceu. Nunca reclamou do trabalho, nunca exigiu o que era seu por direito, apenas ficou. E nesse permanecer ele me sustentou mais do que ele mesmo imagina. Se ele soubesse o quanto eu o amo, não pelo esforço nos campos, não pelo dever cumprido no trabalho, mas por ele permanecer comigo. Quando tudo em mim queria desabar, ele estava ali, sem pedir palavras, sem pedir respostas. Sua fidelidade foi o chão onde me apoiei para continuar esperando. Ele acha que eu amo mais aquele que foi embora, talvez porque minha dor se derrame mais fácil por ele. Mas o amor não se mede em lágrimas, nem em festas. Ama-se diferente, mas se ama por inteiro. Filho meu, se algum dia leres essas palavras, ou se Deus sussurrar ao teu coração, saiba que a tua presença foi o meu consolo. Tua constância é meu alívio e teu silêncio meu abrigo. Tu carregasses comigo uma cruz que não era tua, e mesmo sem pedir nada, recebesse tudo de mim, porque o meu amor por ti não tem mérito, só tem raiz. Tu me ajudastes a esperar. E isso para um pai que espera há 22 anos é mais do que posso dizer com palavras. É amor, simples e imenso. 26 anos. Hoje amanheceu com o céu pesado e eu também. São 26 anos. Há manhãs que eu acordo por um breve instante e esqueço. Esqueço que ele não está. Mas logo o peso volta, e o dia começa como tantos outros, com o coração dividido entre dor e esperança. Eu me pergunto se ele está vivo, se não caiu em alguma estrada esquecida, vencido pela fome, pela solidão, ou pior, pelo pecado, que seduz, arrasta e mata. Tento afastar essas imagens, mas elas vêm como ladrões na madrugada, sem aviso e sem compaixão. E quando penso nisso, meu coração se debate entre o medo e a fé, porque não é só a morte do corpo que me assusta, mas a morte da alma. O que é um pai diante da possibilidade de ter perdido o filho por dentro? Será que ele afundou até o ponto de não querer mais voltar? Será que se envergonha demais, se afastou demais, se endureceu demais? O inimigo sussurra que sim, que ele não tem mais jeito, que ele não tem mais volta, que já passou o tempo demais, que ninguém volta depois de tanto tempo, que já se esqueceu de mim. Às vezes quase escuto essa voz, quase, mas não posso, eu não posso deixar de acreditar. Se eu abandonar a esperança, ele se perde duas vezes, lá fora e dentro de mim. Enquanto houver vida, há possibilidade. Enquanto meu coração bater, baterei também à porta do céu por ele. A oração mesmo fraca ainda sobe, e o amor mesmo ferido ainda alcança. Eu sou o Pai. E se o mundo esquecer dele, eu não esquecerei. Porque o amor verdadeiro não depende do retorno. Ele espera, ele clama, ele confia, ainda que seja escuro, ainda que eu esteja só. 30 anos. Hoje não há muito o que chamar de riqueza. Só a casa cansada e esse velho corpo que insiste em ficar de pé. Mas ainda há um lugar na mesa. Ainda há um anel guardado. Não tenho mais ouro, mas tenho amor. Não tenho mais terras, mas tenho esperança. Enquanto houver fôlego, meu coração continuará buscando.
mesmo sem sair mais do lugar. Porque o amor de pai não se mede por posse, nem se apaga pelo tempo. Ele é como uma chama que arde, mesmo quando a lenha acaba. E se um dia ele voltar, que me encontre pobre de tudo, menos de amor. 31 anos. Filho, já são 31 anos. Meu corpo já não é mais o mesmo. Minhas mãos tremem quando tento segurar uma colher, e há dias em que a dor me obriga a deitar. Meus olhos já não enxergam com clareza, meus ouvidos mal captam os sons do campo, mas o meu coração, esse ainda te ouve como nunca. Sinto tua falta como uma dor que não se acostuma. Às vezes sonho com o teu rosto, mais velho, mudado, e acordo com as mãos estendidas no vazio como se te tocasse. Filho, não importa o que fizestes, não importa o quanto te afastastes, eu só peço que você volte. Não para me devolver o que levastes, nada disso nunca importou, isso nunca importou, mas para que eu te veja uma última vez, para que eu possa te abraçar não como um juiz, mas como um pai, como teu pai, antes que minha voz se cale de vez, antes que minha força se esgote. Eu não peço muito, só um instante, um momento onde tu cruzes de novo aquele caminho em terra batida, e eu, mesmo fraco, me levante, ainda que os pés não obedeçam, ainda que o corpo caia, mas o coração, esse correrá até ti. Não quero morrer com os olhos presos à estrada vazia. Quero que minha última visão seja de ti voltando para casa. Que a minha última palavra seja o teu nome, e que meu último gesto seja o de te apertar contra o meu peito, como se os anjos jamais tivessem nos separados. Volta, meu filho, volta, ainda há tempo, ainda há amor. 33 anos. Amanhã começou como tantas outras. O céu ainda envolto em névoa deixava ver os primeiros raios tímidos do sol. Me levantei cedo, como sempre, e fui até o campo. Mas algo estava diferente. Não sabia dizer o que. Talvez o silêncio mais leve, talvez o vento soprando do lado oposto. Meu coração parecia inquieto, como se pressentisse algo. É um coração de um pai que pressente. Mas já me acostumei com tantos enganos do tempo e da saudade. Mesmo assim, ao voltar para casa, antes de entrar, eu olhei para o caminho de terra batida. Um hábito velho, um gesto de esperança mais uma vez. Foi então que eu vi. Primeiro uma figura indistinta, curvada, lenta. Pensei que fosse um viajante qualquer. Não seria a primeira vez. Mas havia algo no jeito de andar, no modo como os ombros se moviam, no cansaço que reconheci antes mesmo do rosto surgir por completo. Meus olhos fracos, de idade, se encheram de lágrimas, e o coração disparou como se fosse o de um jovem. Nem pensei. Corri como há muito tempo não fazia, tropeçando em mim mesmo, sentindo as pernas quase cederem. Quando o alcancei, não esperei que dissesse nada. Abracei-o com força, como se pudesse ancorá-lo ali para sempre. Como se aquele momento pudesse curar os anos todos de ausência. Ele tentou falar com voz embargada e o rosto escondido de vergonha. Pai, pequei contra o céu e contra ti, não sou mais digno de ser chamado de teu filho. Mas eu calei a dor dele com o meu abraço. Não era hora de culpa, era hora de retorno. Chamei os servos, pedi que trouxesse o melhor manto, o anel, sandálias novas, não por vaidade, mas por restauração. Ele não voltava como estranho, ele era meu filho,
E um filho, quando volta, não deve encontrar julgamento, mas misericórdia. A casa se encheu de movimento como não acontecia há anos. A lenha foi ao fogo, as ânforas de vinho foram abertas, o bezerro cevado foi sacrificado. O cheiro de pão assando se misturava com as ervas da carne, como nos antigos dias de festa. Os vizinhos começaram a chegar, atraídos pela música, pelos risos que brotavam na casa, já tão acostumada ao silêncio. Até a figueira, sob a qual tantas vezes esperei em vão, parecia mais viva. E eu apenas olhava para ele como quem olha para um milagre. À noite, a casa estava cheia de vozes, cantos e passos, mas meu olhar seguia nele. Não o forçava a falar, apenas me sentava ao seu lado de vez em quando, tocava seu ombro, oferecia comida, vinho, um sorriso. Meu filho está em casa, cansado sim, mudado sim, mas vivo e comigo. E o céu, se o céu se faz festa por um só pecador que se arrepende, então ali naquela casa havia um eco da própria alegria do Pai Eterno. Eu sabia que ainda haveria muito a reconstruir, muitas palavras por dizer, muitas feridas por curar, mas naquela noite o amor tinha vencido a distância, e a chama que nunca se apagou, enfim, aquecia os nossos corações. Sentei-me diante dele como quem contempla algo sagrado. Seus olhos estavam mais fundos, marcados por noites sem descanso, e sua pele trazia a aspereza de quem enfrentou sol, vento e lágrimas. Havia rugas, um corte antigo na sobrancelha, a barba crescida e mal cuidada, mas por entre tudo isso, os traços que eu conhecia ainda estavam lá. Era meu filho. A curva do sorriso, agora tímido, era a mesma de quando ele ria escondido atrás da túnica da sua mãe. Seu olhar, embora cansado, ainda carregava aquele brilho, apagado, mas não morto, que um dia vi quando ele deu os primeiros passos no pátio. Eu olhava em silêncio, gravando de novo aquele rosto no coração, como se dissesse a mim mesmo: ele voltou. E nada, nem o tempo, nem o pecado, nem a dor conseguiu apagar o que nele havia de meu e de Deus. No meio da festa, quando o vinho começava a aquecer as palavras e o riso voltava a habitar os cantos da casa, um dos empregados se aproximou de mim com o rosto inquieto. Senhor, seu filho mais velho está lá fora. Recusou-se a entrar. Meu coração, que até então transbordava de alegria, sentiu um aperto. Levantei-me depressa, com a alma dividida, e fui ao encontro dele. Lá estava ele parado à sombra do alpendre, com o rosto duro, os olhos marejados, não de saudade, mas de incompreensão. Ele não disse muito, só o necessário para deixar claro que se sentia esquecido, ferido pela festa dada ao irmão que partiu, enquanto ele, fiel, jamais sequer recebera um cabrito para festejar com seus amigos. Fiquei diante dele. Filho, tu estás sempre comigo, tudo que é meu é teu. E então, colocando a mão sobre o ombro dele, com voz firme e mansa, continuei: se tu soubesses o quanto eu te amo, não pelo que fizestes, mas por quem tu és, pelo homem que você virou. Você foi a minha força quando meu coração quase cedeu. Se não tivesse ficado comigo, eu não teria suportado a ausência do teu irmão. O teu silêncio, tua presença fiel foram o meu consolo, e agora eu preciso de ti mais uma vez, não para trabalhar, mas para alegrar-se comigo, porque o teu irmão estava morto e agora vive. Olhei nos olhos dele e esperei, não como cobrança, mas como aquele mesmo amor que esperou o irmão na estrada. Ele chorou, me abraçou
Eu te amo, meu Pai, e entramos juntos. Meu Deus, obrigado, obrigado, valeu cada lágrima, meu Deus, obrigado. Epílogo. Nosso Pai partiu hoje, quando o sol já começava a se pôr, tingindo o céu com os tons serenos que Ele tanto amava. Estávamos com Ele. O Pai repousava na cama que um dia Ele mesmo construiu, e seu rosto trazia a paz de quem cumpriu tudo o que precisava cumprir. Não houve medo em sua partida, só um olhar profundo, como se visse além do que nós enxergávamos. Apertou nossas mãos com força, surpreendente para a sua idade, murmurou nossos nomes e disse um obrigado quase sem som, e depois serenamente entregou a sua alma a Deus. O enterramos no campo, sob a figueira que Ele tanto amava, a mesma árvore onde tantas vezes Ele esperou. Foi lá que Ele desejou repousar, e assim que fizemos. Todos estavam presentes, esposas, filhos, noras, netos. O velho anel repousava agora sobre o peito dele, símbolo do amor que nunca retirou diante da dor. Depois do sepultamento, permanecemos sob a figueira, sentados ao redor da terra recém-remexida. Nossos filhos brincavam à distância com um respeito inocente. Nós, os dois irmãos, trocamos palavras breves, mas sinceras. Não falamos do passado como ferida, mas como um caminho percorrido, um caminho de volta, um caminho de reconciliação. Nossas esposas partilharam lembranças dele, conselhos, gestos, olhares. A ausência dele se fez presente, mas havia ao mesmo tempo uma plenitude que só a eternidade pode explicar. Percebemos, enfim, o que ele sempre nos diz com o olhar. O amor do Pai não é uma recompensa, é uma promessa viva, fiel, até o fim. Encontrei esse diário entre seus poucos pertences, guardado com cuidado como um tesouro. As páginas estavam marcadas pelo tempo e os cantos dobrados, como se relidos muitas vezes. Havia um espaço no fim. Tomei a pena e com o coração cheio escrevi. Hoje enterramos nosso Pai, mas o seu amor por nós não foi sepultado. Vive em nós, nos nossos filhos, nos nossos netos, nas histórias que contaremos e no modo como que agora aprendemos a amar. Ele foi para nós o reflexo da misericórdia de Deus. Cantamos o fim.